Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um programa 2 do Top Show. Hoje estamos aqui com o MC Guimê. Oi, MC Guimê, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Então, pra gente começar, eu queria saber como é que foi pra você ter escolhido o funk pra você. Você teve alguma inspiração? O funk sempre teve muito presente na minha vida. Eu sempre gostei muito de funk e rap, mas eu só escutava mesmo, era muito fã do movimento e gostava de escutar música. A partir daí eu comecei a querer escrever, comecei a querer arriscar. Então, rapidamente, eu falei, pô, eu vou escrever rap, eu vou escrever funk, que já tava no sangue. E, graças a Deus, deu tão certo o funk. Retomando um pouquinho da sua carreira, você ainda lembra da sua primeira música escrita? Lembro da minha primeira música escrita. Nossa Senhora, e foi faz muito tempo, assim, teve algumas músicas, assim, que eu considero as primeiras. Teve uma vez que eu fiz uma na sala de escola com a galera, e aí eu lembro até hoje, assim, a folhinha, a gente escreveu tal, meio que criava uma ideia improvisada, falando assim, mais ou menos, né, uma ideia... Pô, se liga, aí Zé Mané, sua cabeça não foi feita só pra usar boné e tal. E tinha umas ideias assim. Quando passou, tinha meus 15 anos, eu comecei a falar mais sobre um papo consciente também. Então, desde então, comecei a escrever muita música. Graças a Deus, eu escrevo minhas músicas até hoje. Então, sempre a primeira sempre será lembrada, como também a última, que tomara que seja muito longe, né? Mas que tem a última também. Eu gosto muito de escrever, eu gosto de estar presente na composição. A rima tem significado pra você de talento ou de improviso? Ah, de talento, de improviso é meio que uma mistura, assim, um equilíbrio. É o equilíbrio do improviso, de você ser ousado, de você acreditar. Porque eu sempre, graças a Deus, eu sempre tive talento pra rima, mas antigamente eu era mais tímido, eu era um cara mais resguardado. Então isso acabava atrapalhando meu talento. Quando eu comecei a se tornar mais ousado, querer rimar, querer falar mesmo e não ter tanta vergonha de soltar a voz, o meu talento começou assim, começou a ser mais nítido, eu comecei a ficar mais feliz com o retorno do meu trabalho. Então, eu gostaria que você falasse um pouquinho do seu disco, Sou Filho da Lua. É, e por que, que você escolheu esse nome? Sou Filho da Lua, a Lua ela tá sempre muito próxima de mim, não só de mim, de todos nós, mas quando a gente tá na estrada, a gente tá na van com a equipe, eu sempre costumo dizer muito isso, falo, pô, olha pro céu, olha pra Lua, agradeça a Deus, penso na vida, penso em tudo que já aconteceu. Então quando, diversas vezes assim, eu vi a Lua, teve um momento que eu falei, pô, eu tenho que fazer alguma coisa que fale disso. E aí eu escrevi a música Sou Filho da Lua. Não imaginei que seria a principal do disco, mas com o decorrer do trabalho eu falei assim, meu, é ela, é a capa do disco, é o nome do disco e foi meu primeiro disco, então graças a Deus assim ficou muito bem marcado e será sempre bem marcado, Sou Filho da Lua. Pra gente finalizar aqui, então, eu queria que você falasse um pouquinho da sua carreira internacional. Alguma turnê marcada? Turnê marcada, agora graças a Deus, na semana que vem, última semana de julho, a gente vai estar fazendo parte de uma turnê no Canadá. No ano passado, em dezembro, eu fiz a primeira turnê na Europa. Passei na Espanha, Barcelona, Paris, França, Berlim, Alemanha, Bélgica, Irlanda. Então, realmente, é um sonho muito assim, distante lá atrás. E hoje, ver acontecendo isso para mim é algo inexplicável. Fico muito feliz e cada vez mais feliz de poder levar meu trabalho para todo mundo. Tá certo, Guimê. Muito obrigada pela entrevista. Sucesso para você. Valeu, que agradeço. Tamo junto.